Olá, amigo empresário, eu sou Sidney Azevedo, consultor de negócios e marketing do Cincovat. E nossa dica hoje será sobre vitrine. Estamos próximos ao final do ano e queremos ter sucesso nas nossas vendas. Para isso, temos que ter uma vitrine bem organizada, bem planejada, bem arrumada, para que nós possamos ter boas vendas. E nossa dica hoje é manter a iluminação ligada. Nós temos um problema muito sério, quando a nossa vitrine está sem iluminação, ela acaba ficando espelhada. E quem passa na rua não enxerga o produto e tem que encostar, tem que ir próximo demais e acaba não conseguindo enxergar. Nossa vitrine tem que ser feita a manutenção semanalmente. Trocar o produto, segmentar, arrumar, não poluir a vitrine, porque senão o nosso cliente não consegue enxergar. A manutenção é importante, trocar o produto toda semana, porque o cliente vai sempre à loja, está sempre passando na rua e ele vai buscar o quê? Novos produtos, novos segmentos, novas cores. Para quê? Para que ele possa obter o produto e comprar. Então, nesse momento, é importante uma vitrine bem arrumada, limpa, organizada e com uma manutenção fácil, toda semana, com produtos novos para que os nossos clientes possam realmente adquirir. Fica aí a nossa dica, para que tenha uma boa venda e que tenha sucesso nesse momento.